Bom dia, Carla Rocha, de Portugal. Que coisa boa, Maria Antonieta. Bom dia. Bom dia, bom dia. Oi, turminha. Bom dia, gente. Vamos para mais uma live de quarta-feira. Bom dia. Cecília Okada, bom dia. A Maria Antonieta chamando as amigas. Cibele, bom dia. Oi, Jane. Obrigada, Maria Antonieta. Ela está colocando o nome das amigas para chamar para a live. Obrigada, viu? Lu, bom dia. Grazi. Vanilde Oliveira. Bom dia, Odete. Andréia Rodrigues. Andressa Lucas na minha live. Vai começar a fazer arte, Andressa? Vai ser um prazer ter você fazendo aula de artesanato. Meire Takeda, Cristina Barcelos, a turminha chegando aí. André Rodrigues também chamando as amigas, obrigado. Rodrigo Fragoso, bom dia. Simoni Prado, Clarice. Aí, hoje a turma tá animada aqui, hein? Sandra Buquerque. Cecília Okada, meu amigo, sabe que sou sua fã, você é minha inspiração. Obrigada, gente. Eu tento fazer o meu melhor. Tento fazer uma arte que eu digo que qualquer pessoa consegue fazer, né? Então, vamos lá. Grazi compartilhando isso daí. Para quem não sabe, vocês compartilhando no Facebook, no modo público, vocês participam do sorteio, tá bom? E me avisa que compartilhou. Aí aparece o bonequinho do lado, mas tem que ter o Facebook, tá? Aqui. Que bom que hoje os meus dois celulares entrou em conexão aqui. Então, vamos lá. Então, é assim. A Odete compartilhou. Isso aí. Então, quem compartilhou, aparece o bonequinho do lado do nome de vocês. Isso mostra que vocês compartilharam no Facebook no modo público. Tá bom? Daí, eu faço o sorteio à noite, na live da noite, né? Ah, talvez, Odete, demore um pouco para aparecer. Mas vai aparecer sim. Tá, Odete? Rodrigo chamando as amigas. Obrigada. Clarice compartilhou. Vânia, bom dia. Sueli Maria. E aí, pessoal, o som, a imagem, tá bem? Tá bom? Regina Fernandes, Fátima Sarmento. Bom dia a todos. Sônia Alcântara, Maria Viola. Olha, hoje eu vou fazer uma arte que eu acho que vocês vão gostar. Eu tenho uma lixeira antiga já,
Talvez a gente nem ache mais para comprar, mas ela estava bem judiada, né? Bem feinha. Então eu resolvi dar uma cara nova. Alguém falou: ah, o som e imagem tá bom, né? Cristina, Odete, obrigado pelo retorno. Então, vou mostrar aqui, vocês vão entender, tá? É uma lixeirinha, vocês podem até comprar lixeira nova e fazer. Olha, é uma lixeirinha antiga, que ela abre aqui, ela tem um pedalzinho, sabe? Eu gosto demais dessa lixeira, porque ela é fácil de abrir, ela fecha sozinha e ela vem uma lixeira aqui dentro. Então, você põe no saquinho, sabe? Muito prático. Aí eu quero fazer. Ela era todo assim, uma cor de gelo, tá? E aí vou fazer uma reforma nela, tá? Oi, Sônia Hernandes, bom dia, querida. Verônica, bom dia. Olha que legal, Rodrigo Fragoso chamou a Verônica já apareceu. Quem é a primeira vez aqui, compartilhe no modo público, no Facebook, assim vocês participam do sorteio no, na minha live da noite, 19h30, no canal do YouTube, tá? Artesanato Mamico. Nilda Ferreira, bom dia. Então é o seguinte. Então, era uma lixeirinha, tá? Ó, dá pra vocês verem, né? Aqui eu passei o primer. O primer é um produto que você precisa passar para que a tinta, né? Ou a decupagem, ela pegue. Então, é uma base. Oi, Sônia Celinori, bom dia. Mônica de Oliveira. Isso aí, vamos compartilhar. O Odete já colocou meu WhatsApp para quem quer ser amigo da live ou quem quiser solicitar o catálogo dos produtos. O meu WhatsApp, a Odete acabou de colocar, mas esse daqui, tá? E esse é o meu canal do YouTube, que tem vários vídeos que vocês podem assistir, tudo artesanato. Bem fácil, que qualquer pessoa dá para fazer, tá bom? Lourdes Perato, bom dia. Maria Helena, bom dia. Mônica de Oliveira compartilhou. Olha aí, aparece o bonequinho do lado. Tá bom, gente? Daí à noite eu faço um sorteio, tá? E como você sabe, eu faço a live sozinha, não tem como alguém fazer marcando o nome de vocês, tá? Então vamos lá, gente. Hoje tá uma quarta-feira linda aqui em Bragança, minha cidade. Tá um dia maravilhoso para fazer artesanato. Ó, então aqui eu já adiantei passando primer aqui no fundo. Depois eu fiz um batidinho aqui. Então eu vou mostrar esse batidinho. Eu já adiantei para que eu possa dar um andamento rápido na live e não ficar tão, né, demorada a live, né? Porque quarta-feira de manhã todo mundo tem seus compromissos, tá bom? E aí, eu preparei essa peça. Essa peça aqui é acrílico, também dá, tá? Deixa eu mostrar. Deixa eu ver se tem a tampa dela. Ela estava aqui, vamos ver. Deixa eu, ah, tá aqui. Essa eu comprei numa loja de utilidade doméstica, olha que legal. Então, eu fiz um fundo aqui, igual da lixeira, para vocês entenderem como é que eu fiz esse batidinho aqui, tá? Ó, deixa do lado aqui, ó. Tá bom? Eliana Leal, que aí também tá lindo o dia, tão gostoso, né? Um dia de sol, calor.
Aí é o seguinte, baseando no que eu vou usar, esse meu papel de decupagem foi criado com os meus desenhos. Então ela tem rendinha, tem florzinha, tá? Então ela tá dobrado no meio, você abre o papel, tem tudo isso aqui para você usar. Então pode solicitar o catálogo, quem tiver interesse, solicite o catálogo. Esse chama papel decoupage criativo, tá bom? Então, baseando nessa cor que eu vou usar esse papel, então eu escolhi os tons que pode ser branca ou porcelana ou mineral, tá? Uma cor mais clara e E o marrom, tá? Tinta acrílica. Pode ser tinta PVA, quem tem o PVA. Verônica, tá lavando roupa e prestando atenção, ótimo. Mas essa live fica fixo no meu Facebook, tá? Por isso que é legal vocês compartilhar, assim fica no seu Face. E sempre que você quiser rever a live, você pode rever. Futuramente esse vídeo vai no meu canal do YouTube, tá bom? Ah, tem gente tomando café, que delícia, né? Tomando café e fazendo artesanato aqui comigo. Olha, Andréia, tá me deixando com vontade. Café com cuscuz. Você é do Nordeste? Eu sei que Nordeste, povo de Nordeste, quando eu fui pro Nordeste dar aula, a dona da loja fazia cuscuz de manhã, que delícia, né? É um costume, né, que o Nordeste tem, que eu acho maravilhoso. Muito bom. Isso aí. Que bom, gente. Tomando café e fazendo arte comigo. Um bom café para vocês. Então, eu coloquei aqui, ó. Então, como eu falei, pode ser mineral, pode ser branco, pode ser porcelana. Aqui, eu vou usar o gel para matizar, tá? Esse gel para matizar, ela retarda a secagem da tinta, então ela dá uma textura muito legal na tinta acrílica, tá? Então, eu vou colocar, ó, um pinguinho aqui em cima do marrom, um pinguinho aqui da porcelana. E aí, vou pegar esse pincel. Hoje eu acho que ela existe nesse formato azul. A gente chama esse pincel de pata de vaca. Ah, você é carioca, Andréia. Que legal. Eu sei que o povo do Nordeste faz cuscuz todo dia de manhã, né? Mas é uma delícia. Então tá, então esse pincel, esse formato aqui, ela é antiga, mas hoje tem nesse formato aqui, ó. Vou usar essa daqui. A referência dela é 488. O número 14 é o ideal, tá? Esse é o número 12, mas o número 14 é o ideal. Aí você umedece o pincel e enxuga de leve. E aí é o seguinte, eu vou achar com essas duas cores, vou achar a cor desse fundo aqui do papel, ó, tá? Então vou pegar um pouquinho aqui, ó, vou pegar um pouquinho do marrom, vou trazer ele aqui, ó. Vou batendo no pincel. Quem não tem esse pincel, pode fazer com uma esponja bem crespa. Tipo como esse também fica legal, tá? É só para dar uma texturinha bonita, tá bom? Ó, então com o gel ela fica mais, um pouquinho mais líquido e ela não seca tão rápido para você fazer esse efeito. Aqui
Eu pretendo colar uma outra coisa aqui, mas é, aí eu venho assim, ó, em cima do primer, deixa secar, ó, achei a cor da tinta que eu quero, tiro o excesso e venho fazendo esse batidinho. Se ela subir aqui um pouquinho, é só limpar, tá? Ó. Então, venho fazendo esse batidinho na bordinha, ó, na borda, procuro deixar mais reto, tá? Não deixar tão aberto assim, né? Deixa mais reto, mas não se preocupe, não, que o que eu fiz tá bem assim, irregular, essa a beirada, tá? Então, eu pintei dessa forma. Oi, Sônia, obrigada, compartilhou, Ceni, obrigada. Então, ó, mais ou menos metade, um pouquinho menos da metade da peça, você vem batendo, ó. Então, aqui na beirada, ó, dou uma, só uma corrigida, venho bem devagar pra... Porque é o seguinte, se você fizer isso, ela fica listado. Se você faz batidinho, ela forma um efeito legal, tá? Então, assim eu faço a volta toda, né? E dá esse efeito aqui. É o que eu fiz aqui na minha lixeira, ó. Ela é alta, tá meio difícil de enxergar aqui. Deixa eu levantar aqui só para vocês verem, ó. Então, ela é. Tá vendo? Ela é alta, ó. Então, metade eu fiz esse batidinho. Tá bom? E aqui embaixo também, né? Até aqui eu até coloquei um tom um pouquinho mais escuro. Então, você misturando duas cores, você tem a possibilidade de fazer um lugar mais escuro, mais claro. E aqui na tampa. É um redondo, ela é meio inclinada assim. Nossa, vai ser meio difícil de eu colar aqui, né? Mas vamos lá, deixa eu ver se é dessa forma. Assim vai dar, tá? Então, o pincel eu já coloco na água para que a gente possa usar várias vezes, né? Ilza César, bom dia. Márcia Braga, bom dia. Então, ó, aí então com essas duas misturas, eu fiz aqui no meio, eu não pintei porque eu vou colocar um papel aqui, tá? Então, caprichei bem, ó, toda. Aqui eu já adiantei, coloquei uma renda do próprio papel. E vamos lá, aqui, então. Eu peguei esse papel aqui, que vem, tá? Então, ela tá dobrada, ela vem todos esses elementos, ó. Ela vem essa renda, né? E vem também todos esses papéis miudinho que eu acho ótimo. Então, eu já deixei recortado pra gente adiantar. Vou usar a cola gel para decupagem. Então, é o seguinte, ó, esse redondo que tá recortado, eu vi que ela cabe bem legal aqui, ó, tá? Só que ela tem uma curvatura aqui. Na curvatura, a mais certeza que ela vai dar uma leve enrugada, mas eu vou tentar não deixar enrugada, tá bom? Ô, Lourdes, depois a gente conversa, tá? Manda um WhatsApp que eu falo sobre o pincel, tá bom? Ó, aí eu pego uma bandeja, eu coloquei água aqui. Água limpa,
E eu vou molhar esse papel. Tá dando pra ver, gente? Eu molho os dois lados. Isso aí, pode solicitar o catálogo dessa linha de papéis, que foi o lançamento do ano passado. É, tem 20 modelos, tá? Entre Páscoa, masculino, fruta, flores. Ó, então, eu molho bem o papel, tá? Aqui na água. Aí, eu pego um pano e vou secar isso aqui. Seco. Isso aí, Andréia Rodrigues. Pode solicitar o catálogo, né? E aí, eu envio pelo correio pro Brasil todo, tá bom, gente? Manda seu CEP, faça o cálculo do frete, tá? Ó, então, eu vou fazer o seguinte. Deixa eu mostrar mais aqui, depois eu vou virando. Então, ela tá úmido, ela tá assim, maleável, assim o papel não enruga. E ela até mesmo para fazer essa curvatura vai ajudar quando o papel tá mais maleável, tá bom? Vou usar cola gel para decupagem. Oi, Lourdes, você tem? Então, vamos lá. Ó, não precisa ser exatamente essa lixeira, né, gente? Vocês podem comprar ou usar a lixeira de outro formato, ela vai adaptar em várias peças, tá bom? Então, ó, aqui no avesso, então eu vou passar, ó, eu tenho na cola, eu uso, né, direto a cola gel da Acrilex ou da Corfix, tá? Mas cola gel, que é uma cola própria pra fazer a decupagem, tá? A cola branca, essas coisas, acaba enrugando o papel. Então, já que a empresa tem os melhores produtos, então vamos usar o produto adequado para fazer a decupagem, tá bom? Então, vamos lá. Passa a cola atrás, né? Não deixa excesso e nem falta de cola, tá? Aí eu venho aqui, vou levantar aqui, porque a peça é meio alta. Aí a frente dela é aqui, então vou posicionar. Deixa eu ver se tá certo. Ó, posicionei e aí vem, ó. De dentro para fora, alisando. Ela é meio baulada aqui, mas se for peça reta, é bem mais fácil, né? Mas aqui não deu nenhuma ruga, não. Deu certo porque o círculo aqui foi menor do que aqui, né? Eu tenho, coloco o plástico. E venho apertando, tá bom? Aperto bem para tirar as rugas, para cola fixar bem na peça. Olha que linda, gente. Então, o papel, ela já vem com renda. Ela já tá pronto, é um medalhão. Você pode aplicar essa caixa, esse papel numa caixa quadrada, numa caixa redonda. Fica muito lindo, tá? E aí, agora eu vou ver o que que vou colocar aqui na frente. Aqui eu já comecei com a renda, ó. Então, ó, comecei com a renda e vou dar a volta com a renda, tá? Como essa minha peça é uma peça
razoavelmente alta, grande. Então, esse papel fica legal aqui. Só que eu acho que xícara, já tem xícara aqui em cima e xícara aqui embaixo, eu acho que é muita informação. Então, isso também é legal para vocês aprenderem, para a gente não poluir muito a peça, tá? Isso é muito importante. Então, aqui, o que eu vou fazer? Eu vou tirar essa xícara e vou usar só as flores e as folhas. Eu acho que vai ficar mais assim, com menos informação, né? Se a gente começa a petecar muito, a peça fica meio pesada, tá? Ó, então eu tiro aqui a xícara, ó, né? Isso depende de cada peça. Na minha peça, eu acho que não fica legal. Então, eu tô tirando. Aí, eu vou aplicar ela bem no meio. Olha que legal. Né? Imagine a xícara aqui. Fica muita informação. Então, a gente tem que tomar cuidado nesses detalhes, tá? Olha, aqui foi as flores com a xícara inteira. Então, aqui eu vou colocar só as flores. Como essa peça é alta, eu vou usar essa flor maior, né? Porque no meu papel, ela vem bastante florzinha, ó, tá? Mas como a minha peça é alta, então eu vou usar essa daqui e com essa daqui, tá? Então, mesma coisa, molha. Oi, Meire, isso, a minha tesoura. Essa tesoura, gente, tem a minha marca na capinha, ela vem a minha marca, e ela é ótimo para fazer a decupagem, tá? Quem tiver interesse, ainda eu tenho. Porque tudo é coisa importada, a gente não tá mais importando, né? Então, são as últimas edições da tesoura Bai Mamico. Ela é emborrachado, ela é ótimo para fazer cortar os detalhes importantes, né, da decupagem, mas use somente para papel, tá? Se você começar a cortar papel, tecido, ela perde o fio. Eu nunca precisei afiar o fio dessa tesoura, porque eu só uso o papel, tá bom? Ó, então, molhei de novo. Então, tem que ter esses cuidados para que a sua decupagem fique perfeita, tá, gente? Ó, aí eu vou molhar, secar. Seco. E aí, mesma coisa, né? Passo a cola gel para decupagem. Ó. Sempre colocando, esticando bem a cola, não deixando excesso e nem falta de cola. E é legal vocês fazerem isso em cima do tecido. Porque no papel pode grudar aqui, tá? Então, em cima do tecido fica legal para passar a cola. Silbene, auxiliadora, bom dia. Ó, aí eu vou colocar bem no meio, dou batidinha com essa parte lisa. Olha que delícia, gente. Gostoso da decupagem é isso, né, gente? Ela vai com uma peça crua, vai transformando a sua peça. Ó, então, aperto, até fixar bem a cola aqui na peça. Claudineia Mendonça, bom dia. Ó,
Olha se não tem ruguinha, não tem nada. Aí é o seguinte, aqui eu vou distribuir algumas florzinhas, tá? Já tenho aqui recortado. Olha, já vou colocar na água aqui, já vai molhando. E a gente molhando o papel fica maleável e fica ótimo. E ela tem assim, ó, dependendo da sua peça, ó, tem florzinha bem miudinha e tem um arranjo aqui. Ah, ó, ela é mais ou menos, mais que um dedo, né? Deve ter uns 3 centímetros, tá? De florzinha. E vários, ó. Tá bom? E além disso, tem a renda. Que eu utilizei aqui embaixo, ó, que dá um acabamento super legal. Então, dependendo da sua peça, tá? Da sua lixeira que você comprar ou que você tenha na sua casa, você cria de várias formas, tá bom? Silvia Pistacchi, bom dia. Ó, então, vou tomar olhando aqui. Molhar os dois lados para ela ficar bem maleável e vou fazer para mim fazer esse acabamento aqui, ó, na borda, tá bom? E aí eu vou começar a colar aqui. Deixa eu apoiar ela aqui. Greda Rosa. Obrigada, Greta. Ó, quem ainda não compartilhou, compartilha no modo público no Facebook, tá? Para participar do sorteio na live da noite. Na live da noite eu faço o sorteio para a turma que compartilhou essa live. Vem apertando. Aí, mesma coisa, tá? Aí, eu vou ver mais ou menos, dando uma distância. Deixa eu ver aqui. Primeiro, eu vou colar uma aqui atrás. Aí, eu vou dividindo o espaço. Tá legal? Então, vem aqui. E colar aqui no meio, entre o batidinho e o liso. Isso aí, Claudinei, já compartilhou, obrigada. Oi, Márcia Montebeller, já compartilhou também. Perdeu bastante, mas você assiste depois, tá? Olha, aí vou passando a cola. Aqui no papel, eu vou ver a distância aqui. Acho que eu vou colocar mais uma só, ó, entre uma e a outra, ó. Tá? Cadê, cadê? Aí, depois que você cola a flor maior, eu vou colocando. Então, dá mais ou menos 4 dedos de distância, tá? Importante a gente apertar bem com o plástico para não ficar nenhuma pontinha levantada. Isso aí, Márcia. Tô decorando uma lixeira velha que eu tinha. Pintei todo de primer, né? Isso aí. Então aqui, aí agora eu coloco mais uma no meio. Então, tudo depende do tamanho da sua peça para você colocar a quantidade. Mas aí nada impede, né? Se quiser colocar algumas menores. Acho que eu vou até colocar, viu, gente? Só para vocês terem ideia de utilizar esse papel. Olha, tem elas miudinhas, olha que delicadeza.
Então, ela enfeita bastante, né? Vou molhar aqui. E aí eu vou colocar entre uma e a outra, tá? Ilsa acabou de compartilhar, obrigada. Nelma Auxiliadora também já compartilhou. Tá aparecendo o bonequinho. Ó, então vem aqui. Aí eu vou secando aqui. E aí, a gente sempre tem que observar, tá? O que você tá fazendo. Como eu falei desde o início, pra gente não poluir a sua peça. Olha, acho que eu vou colocar no meio. Acho que vai ficar legal, ó. Tá? Essas florzinhas enfeita bastante. Então, em qualquer peça. Você pode fazer na borda de uma caixa, né? Então é sempre bem-vindo, né? Essas florzinhas aqui, ó. Eu vou colocando. Faltou mais sempre entre uma e a outra. Vou colando aqui. Depois eu vou mostrar o acabamento que eu vou fazer aqui, tá? Pra ela não ficar solta. Wanda Castilho, bom dia. Deus te abençoe, mãos de ouro. Obrigada, querida. Eu acho que quando a gente faz o que a gente gosta, a gente faz com amor, a gente faz com prazer. Então tudo sai perfeito, né? E se não sair também, a gente espera um outro dia que esteja bem, né? Que a gente tem que estar bem pra gente fazer artesanato. Se você estiver triste, chateada, você não sai artesanato, tá, gente? Olha aí. Então, coloquei, ó. Então, tudo que é colagem, eu já vou fazer. Eu acho que aqui a renda também eu consigo fazer. Então vai uma outra renda aqui para arrematar aqui, ó. Também eu molho, mesma coisa, tá, gente? Importante essa molhação de papel. Ah, isso aí, Lourdes. Deu certo, né? Para compartilhar. Oi, Kátia, não tinha visto você. Tudo que a gente faz com amor faz bem feito, né? E o artesanato é isso, né, gente? O artesanato a gente consegue tirar as pessoas da depressão, consegue deixar a pessoa feliz. Ah, e falar em feliz, dia 4, deixa eu olhar o meu calendário aqui. Dia 4, terça-feira, marque aí. Eu vou estar no programa Faça Você Mesmo do Rogério, tá? Na TV Aparecida. Quem é meus amigos da live, eu consigo avisar. Mas é na semana que vem, né? É, já é semana que vem. Nossa, março tá indo embora, hein? O tempo voa, né, gente? Ó, então aqui a renda, ela tem várias curvinhas. Então você pode sobrepor um pouquinho e ela nem vai aparecer a emenda, tá? Olha que perfeitinho, ó. Ó, tá? Então é muito legal. Aí eu vou fazer o seguinte, vou começar a colar uma parte. Não, vou fazer diferente. Já vou recortar aqui, ó. Eu vou recortar o tamanho certo que eu vou utilizar. Mais ou menos. É até aqui. Então, já vou cortar na medida que tá faltando aqui, tá?
Aí é o seguinte, ó. Passo a cola atrás da renda. Pode até sobrepor um pouquinho, que ela nem vai perceber a emenda. Tá bom? Ó, procuro deixar ela reta. Aqui, como ela não é uma coisa reta, ela é meio é mais fino aqui embaixo. Então, eu não consigo deixar certinho aqui, tá? Mas não tem importância, que ninguém vai reparar nisso. Aí eu ajeito, ó. Ajeitei aqui, sobrepôs. Aqui a emenda nem aparece, né? Lilia Fagundes, que bom. Aprendo muito com você. Elizabeth Fernandes, bom dia. Ó, então, sempre apertando com plástico, para não ficar nada levantado. E olha que acabamento legal que ficou embaixo, né? Com essa renda. Uma renda simples, mas ela usa para muita coisa, tá? Essa renda você pode pôr numa caixa, na lateral da caixa, né? Na borda da tampa da caixa. Então dá pra fazer coisas lindas. Tá bom, gente? Opa, tá de ponta cabeça. Então ela é bem útil, né? Essas rendas. Eu adoro esses acabamentos de renda. Que deixa as peças perfeitas. Olha aí, gente. Já tá mudando a cara da minha lixeira. Que tava tudo feia, detonada. A gente vai transformando a peça, né? Bom, aqui então, a parte da decupagem, colagem. Acabou. Ah, eu ia fazer. Então, eu até preparei, gente. Olha a peça que eu preparei aqui, ó. Só para mostrar mais ideias para vocês, ó. Esse é um pote de requeijão. Vou até falar a marca, porque eu adorei esse requeijão, viu, gente? Da Catupiry mesmo. Muito bom. E ela tem uma tampa que fecha bem. Tá? Então, eu acho maravilhoso. E aí, eu fiz, pintei com primer, colei a fitinha aqui. Mas acho que hoje, acho que não vai dar pra mim. Acho que é agora que eu lembrei. Eu quero fazer um pote pra pôr condimento. Mas acho que vou deixar pra uma outra live. Mas vocês podem utilizar isso, tá? Porque eu não vou só colar o papel, tá? Vou fazer umas gracinhas aqui nela aqui. Então, vou deixar para uma outra live. Mas olha esse spot. Então, não jogue fora ou compre, que esse requeijão vale a pena, tá? É maravilhoso. E olha como ela fecha bem, né? Então, você pode fazer para pôr tempero, para guardar o que você quiser, tá? Então, a gente reaproveita, né? E aqui eu pus a renda, ó. Olha que legal. E aqui pretendo fazer outra coisa, mas vou deixar para outro dia, porque senão eu acho que vai estender muito a live, né, gente? Mas quem tiver os potinhos, guarde, tá? Que logo vou fazer um spot bem bacana. Bom, aí. Aqui para acabamento, né? Nessa parte aqui nem precisa nada, que ela já tem a renda. Aqui que
tá estranho, né? Então, vamos lá. Vamos fazer o acabamento aqui. Acho que deitado aqui eu consigo mostrar. Então, vou pegar tinta acrílica. Ai, tô muito feliz com a minha lixeira, gente. Tá linda. Verde oliva. Vamos usar algumas cores aqui que vai ser legal. Verde cítrico. Já vou colocar todas as cores, assim vai mais rápido. Vou colocar um pouquinho do amarelo. Amarelo limão. Vou usar o branco. Tudo tinta acrílica. Sônia Alcântara está ficando lindo. Gostoso, né? A gente fazer o artesanato que a gente gosta. Aqui vou pôr um pouquinho dessa violeta. Vou pôr um pouquinho desse lilás. E eu mostro para vocês o que eu vou fazer. Então, verde oliva, verde cítrico, amarelo, branco, lilás e violeta, tá? Ah, que legal, Cibele, esse potinho de extrato de tomate, né? Nossa, fica lindo, viu? Eu tenho uma ideia de fazer um portas condimento, daí eu faço esse potinho. Ou à noite ou semana que vem, vamos ver, tá? Ah, Ilza, se diverte muito com o Rogério? Ele é muito fofo, né, gente? Então, dia 4 de abril. Eu vou estar no Rogério, tá? Eu acho que o programa dele é 13, 13h30. E não sei que bloco que eu vou entrar, mas assista o programa dele que vale a pena, tá? Na TV Aparecida. Quem não pega a TV Aparecida, dá para assistir no. Você coloca no Google, você coloca TV Aparecida ao vivo. Você consegue assistir o vídeo ao vivo. Tá bom? Assistir o programa ao vivo. Bom, aqui vou pegar o pincel 424, número 10. Ela é um filamento sintético. Quando você molha, você consegue deixar ela bem fechadinho, ó. Tá? Então, o pincel, ela não pode ser pincel espanador. Oi, Marília, chegou agora. Depois você assiste a live que você vai adorar, tá? A ideia da minha lixeira. Então, para fazer o acabamento perfeito, principalmente para fazer os meus miozotes, fazer as folhas, precisa ter um pincel de boa qualidade, que ela fique bem fechada a hora que você molha. Ela não fica aberta que nem um espanador. Tá bom? Oi, Sônia. Sônia não, Socorro Oliveira. Bom dia. Então, é o seguinte. Aqui, primeiro eu vou usar o pincel. Pincel liner. Ó. Esse é o pincel 4220. Tá? Ele é fino e longo. Aí eu pego aqui, molho um pouquinho o pincel e aí eu vou afinar a tinta para que a tinta deslize bem fininho. Ó, então aí eu tiro o excesso e aqui entre uma flor e a outra eu vou fazer um galho.
Ó, vou fazer um galho bem tortinho. Pode até acompanhar o desenho aqui. Aí, para não deixar só um galho, venho, ó, cruzando. Cruzando. Olha aqui como já mudou a cara da, né, dessa borda aqui, ó. Então, eu vou fazer uma margem, vou fazer uma borda usando esse pincel, ó. Então, como eu falei, o pincel tem que estar perfeito para você conseguir fazer. Ó, aqui eu já puxei como se estivesse saindo desse botão e venho, ó, o galinho. Fácil, né, gente? Então, o que eu tô mostrando aqui é uma lixeira de plástico, mas você pode fazer numa caixa, na onde você quiser, tá? Então, aproveite as ideias que eu mostro na live para fazer outras peças. Então, ó, olha como é, tá feio, né? Olha aqui, como já deu acabamento. Silvia Cardoso, como assim nunca conseguiu fazer traço fino? É só seguir a minha dica. Você tem que sempre umedecer o pincel e diluir a tinta. E quando você dilui a tinta, né, ela fica mais fina. E o pincel é próprio para isso também. Ele é um pincel fino e longo. Olha, então você consegue fazer traços finos e longo sem ficar parando. De uma pincelada você já sai o traço fino e longo, porque ela consegue colocar mais carga de tinta nesse pincel, tá? Então, esse é o 4220 da marca Condor. Eu tenho esses pincéis, tá? Quem quiser pode solicitar o catálogo, tá bom? Então, ó, peguei a tinta já diluída, tire o excesso. Se você vir com a tinta bastante na ponta, ó, e aí vai sair grosso. Mas se você diluir, você tirar o excesso, você consegue fazer traços finos, ó. Tá bom? Siga essa dica aqui que dá certo. Você vai conseguir, viu, Silvia Cardoso? Ó, venho, ó, traço. Tá, aqui eu já, ele tem a sépala da flor, então eu já faço com que saia um galho daqui, tá? E puxo um outro galho aqui, ó. Ó, então você faz um acabamento nessa borda que tava feia, né? Tá bom? Então, isso eu fiz com verde oliva. Limpo o pincel. Agora eu vou vir com o pincel 424, número 10. Mesma coisa, umedeci o pincel, enxugo de leve. Ela tá levemente umedecido. Aí vou fazer uns batidinhos, como se fosse umas avenquinhas, né? Agora não é diluído, tá? A tinta. Pego. Pode pôr duas cores, verde oliva e verde cítrico, ó, na pontinha só de um lado. Aí, onde eu achar que tá meio vazio, longe da flor, eu venho fazendo esse batidinho, ó. Esse batidinho. Hoje eu não vou fazer folha para não complicar a vida de vocês, tá? Ó, só fazendo batidinho. Olha que graça que fica. E aqui também faço uns batidinhos, sempre somente com um canto do pincel sujo de tinta. Bem delicado. Olha, já tá mudando, certo? E vou fazer isso na volta toda. Ó, um batidinho bem de leve, já com as duas cores de verde oliva, verde cítrico. E na pontinha, limpo, só limpo o pincel com um pano aqui.
Na pontinha, eu vou colocar um pouquinho do amarelo para dar mais luz, mais claridade nesse batidinho. O batidinho já fica com três cores. Olha que lindo, gente. E aproveitando já a tinta diluída, nesse batidinho, venho puxando os galhos. Pra não ficar só o batidinho, né? Puxa os galinhos. Ó, bem fácil, gente. É só treinar com o pincel, usar a tinta um pouquinho diluída para fazer os traços finos. Tá? Aí eu coloquei o lilás com violeta para fazer uma continuação dessas florzinhas. Limpei bem o pincel, tá? Coloco, vou primeiro fazer com esse violeta. Ó, aonde termina a flor aqui, eu venho fazendo só uns batidinhos para que dá um acabamento nessas florzinhas. Primeiro com violeta, tá? Ó, aqui, ó, bem pouco. Ó, ela tá uma coisa lisa. Eu dou uma terminação nessas florzinhas. Ó, batidinho, tá? Aí limpo o pincel, venho com a lilás, que é o tom mais claro, e venho fazendo as pontinhas dos batidinhos. Ó. É uma coisa muito sutil, tá? Bem pouquinho, mas olha que lindo, gente. Olha como já muda, né? O amarelo é o amarelo limão, amarelo clarinho. O amarelo ouro é muito forte. Tá? Olha, ela já deu um acabamento, né? Não ficou só aquela coisa chapada, colada de papel. Isso que é muito importante na decoupagem, tá, gente? Para que a decoupagem pareça uma pintura. E o papel sendo uma pintura, que foi feito com a minha pintura. Então, quando você aplica e faz esse acabamento, parece que você pintou esse pote plástico. Tá bom? Então, onde eu fiz o batidinho, mesmo nessas florzinhas aqui. Puxo os galinhos, ó. Puxo os galinhos que já dá toda a diferença, tá bom? E além de você fazer só no batidinho, você pode também, ó, aqui tô achando que tá meio vazio. Pode também puxar uns galhos, fica mais natural. Tá bom, gente? Olha, deixa eu mostrar então. A peça tá em cima, na tampa. Coloquei esse redondo, né? E aqui embaixo coloquei a flor maior e aí fiz o acabamento em toda a borda. Tá, ó, toda a borda. Então tem o acabamento da minha lixeira. Ah, Maria Elizabeth Rocha, boa tarde de Portugal. Que prazer de tão longe. Muito obrigada da sua presença. Caindo as coisas aqui. Olha que legal, gente. Tá? Agora eu vou explicar sobre como impermeabilizar, né? Afinal de contas, essa peça vai ficar perto da pia, vai espirrar água, né? Então, a gente precisa passar um ótimo verniz geral. Tá?
Verniz geral é o verniz à base de solvente. Ela tem um cheiro forte. Então, quem tem problema, faz no lugar bem arejado. Passa um ademão do seu verniz, verniz geral. O pincel tem que ser lavado, limpado, né? Depois com solvente ou thinner, tá? Que se você colocar na água, ela vai endurecer tudo. Então, para uma peça como essa, que eu acho que vale a pena a gente passar um verniz geral, espera secar, depois passa mais uma. Então, duas demão é o ideal, porque às vezes você esquece de passar em algum canto, porque por ela ser transparente. Aí, com duas demãos, é certeza que você conseguiu impermeabilizar toda a peça, tá? Toda a peça você tem que passar o verniz, senão ela vai se soltar, tá bom? Afinal de contas, é um papel, né? Isso aqui. Um papel que a gente colou, usou a tinta à base de água, então agora tem que vir com um verniz à base de solvente para impermeabilizar, tá? E assim também nesses potinhos, tá? Quem tá fazendo tem que passar um verniz geral. Tudo bem, gente? Vamos ver se eu já passo e mostro para vocês à noite a peça já passada o verniz, porque eu tô sem a lixeira na minha pia. Lá, espero que vocês tenham gostado. Quem perdeu a live, assista, né? Desde o começo, para não perder nenhuma dica sobre essa decoração que eu fiz hoje. Olha que lindo, gente. É uma lixeira diferente, né, gente? Mas olha, existem várias lixeiras que dá para fazer, tá, gente? Eu tinha até separado esse papel também, ó. Olha que lindo esse. Olha, também ficaria legal, né? Com vaso e rosas, ó. Então, essa ela vem desse jeito, ó, com várias florzinhas, que também dá para fazer um acabamento legal. E do outro lado não. Ela é dobrada, tá? Olha, vem mais uma, um círculo, né? Um medalhão aqui. Maior e menor, e várias margaridas, olha que lindo. Eu ia fazer com essa peça, mas no fim acabei escolhendo essa daqui. Tá bom, meninas? Então é isso. Aí hoje eu comecei, né, mostrando o batidinho aqui. Acho que já vou terminar aqui, já vou mostrar a ideia para vocês. À noite, como é que vai ficar isso aqui, tá? A gente já aproveita. Tá bom, gente? Se alguém tiver alguma dúvida, pode perguntar. E aí, quem compartilhou no modo público, eu vou preparar a roleta, tá? Para fazer um sorteio bem legal. Então, tá, gente. Que vocês tenham uma quarta-feira maravilhoso, um dia lindo. Aqui tá um dia lindo, tá? E até a live da noite, 19h30, no meu canal do YouTube, Artesanato Mamico. E quem quiser ser amigos da live, eu consigo avisar, mostrar novidade, envia catálogo, tudo por esse WhatsApp. Tá bom, gente? Clarice, ficou maravilhoso, obrigado. Fátima Sarmento, que bom, gente. Obrigada a presença de vocês, tá? Beijo, beijo. Até mais tarde.